que usar mods, essas coisas, mas não, é realmente a versão, uma das primeiras versões do Minecraft. Sim. Tá aqui a galinha, a gente bate, ela não corre, a gente é meio lento, sei, é muito diferente. Aconteceu na versão Alpha 1.0.17, ok? Não, então. Mas galera, até agora. Opa! Mike Meu Deus. Jo.